antes do. Do. Tomar o primeiro gol do Mago Alves. Aquela coisa, né? Jogar contra um time grande é fatal, você não pode perder a oportunidade, porque quando os caras vão lá, o time deles é muito qualificado e acabaram vencendo o jogo com méritos. E agora a quarta divisão? Bom, agora é repensar, né? A gente ainda vai sentar, nosso compromisso... Você com... fica? Não, nosso compromisso com o Guarani, a primeira etapa, era até o final do Cearense. É, agora tem que ser revisto, tem que ser pensado, né? O Severo ainda vai fazer o projeto Série D. E a gente vai sentar, tem tempo para isso, tem que conversar para que a gente vê o que possa ser feito daqui para frente no Guarani. Acredito que, né, após o campeonato, nós estamos deixando o Guarani, que é melhor do que o que pegamos, porque o Guarani não tinha nem pretensão de disputar essa Série D. E apesar de não ter feito um campeonato em termos de números bons, nós jogamos sim com o regulamento na mão, direcionamos os jogos mais importantes para que a gente pudesse estar numa situação de conquista de Série D. A gente estudou esse regulamento bem antes de começar. E agora a primeira etapa era não ser rebaixado, conseguimos. E agora tivemos como prêmio a Série D. Agora é pensar, ver qual é a melhor situação a ser vista para o segundo semestre. Obrigado. Espero fazer dois grandes jogos, não só na Copa do Nordeste, mas também no Campeonato Sul. Você está readquirindo sua forma? Aos poucos a gente vai voltando. O professor está passando bastante confiança. Eu já confio no meu trabalho, eu já disse isso algumas vezes. Mas a gente está procurando trabalhar, respeitando quem está jogando e torcendo. O mais importante é torcer, o mais importante é que o grupo vença. E aos poucos a gente vai procurando nossos pés de novo. Se tiver que jogar, a gente vai estar se preparando. Se tiver que ficar no banco também, a gente vai estar torcendo. É, eu não nunca vou fugir do meu jeito de jogar, da minha forma de jogar. Então, se eu estou recebendo essa oportunidade, é pelo que eu faço no meu trabalho, no meu treinamento e nos jogos também. Então, é isso que é bom, é isso que ajuda. E vamos lá, é um passo dado. Né? Agora, quarta-feira já é outra batalha onde a gente tem que estar concentrado. Então a gente trazer o resultado para casa e em casa a gente fazer o nosso resultado, trazer esse título para casa. Valeu, William. Morar no calor da torcida, não tem algo melhor. Será que conseguiu aí o terceiro objetivo alcançado? Não tem coisa melhor, cara. Você vê um PV com bastante gente, a torcida comparecendo, nos empurrando, foi importante isso aí. Agora é descansar, comemorar rapidamente essa classificação para a final, porque a gente já vira um pouco a chave. A gente tem uma decisão na quarta-feira importantíssima. E a gente sabe do regulamento da Copa do Brasil, não podemos tomar gol para trazer essa decisão para casa e ser campeão aqui dentro de casa. Ele acabou me vendo, tocando a bola, meio alvinegro, meio atacante. Mais uma vez, fazer o gol aí e ajudar a equipe do Ceará. Chegou aí, junto lá, deu um pique lá e chegou junto, sinal que você está bem fisicamente, Marcos. Com certeza. Me sentindo bem, a cada jogo está melhorando a parte física, então fico feliz de estar ajudando, de estar participando. Então, o empenho é esse aí, a determinação, o foco, a vontade é essa. Decisões é que não vão voltar daqui para frente. Com certeza. Todo jogo a gente sabia que era uma decisão, então mais uma decisão que a nossa equipe soube jogar, soube comportar dentro de campo e fizemos placar. Três gols aí que a gente não podia tomar e a gente não soube concluir em gols as oportunidades que a gente teve. Ô Leilo, a luta não faltou, né? Não faltou empenho. Com certeza, isso aí não podia faltar. A gente fez três partidas contra o Ceará nesse campeonato. A gente fez ótimas partidas e não conseguiu vencer. Hoje a gente tinha que dar mais, tinha que ter um algo mais para poder vencer. A gente teve algumas oportunidades, não conseguiu concluir em gols. Acabou tomando três gols ali que não estava nos nossos planos. Valeu, obrigado. Não, capaz. Eu tô bem. Aí tinha dado uma câimbrazinha ali, mas dava para me voltar. Só que daí na hora que eu voltei, o professor já tava mudando. Eu perguntei pro professor, vou ficar? Ele, não, vai descansar um pouquinho. Né? Eu tô bem, tô tranquilo agora. Se preparar na semana, quarta-feira é um jogo difícil, então a gente tem que estar focado nesse jogo. E aquele chutezinho, tirou na cartola, viu o ângulozinho aberto, o goleiro um pouco adiantado, vou meter a canhotinha. Não, eu nem vi se ele estava adiantado, eu falei assim, ali é o único lugar que eu tenho que acertar. Fui feliz, toda honra e toda glória a Deus pela oportunidade, tá marcando, fiz um gol bonito, né? E a comemoração, foi o Dub Smash ali, foi o aplicativo, brincadeira com ele na corrida? É pop 100, não pode... Falei pra ele no intervalo, se eu fizer o gol, a gente vai fazer a pop 100. Fui feliz, a gente comemorou novamente. Tá certo, obrigado. E a situação do Zé Augusto com o Guarani, como é que fica? Eu faço minha cirurgia na quinta-feira, né? E aí vou voltar pra Juazeiro pra tratar com o Fabiano, né? Que é o fisioterapeuta do clube, que me tá dando um suporte muito grande. O Guarani ajeitou tudo, então quinta-feira eu tô fazendo minha cirurgia. E aí vou tratar, vou cuidar o máximo que eu posso fazer pra que eu possa estar ajudando já na Série D, mas sabendo que é muito difícil, né?
porque são 6 meses de recuperação, a gente pode até trabalhar bastante, mas vou trabalhar bastante para que a gente possa diminuir esse tempo, certo que é difícil, né? Mas eu espero estar indo pelo menos na Fares Lopes junto com meus companheiros de novo. Valeu, boa sorte, Zé. Tá, obrigado. Do Ceará, né? É, por um tempo, e você com essa contusão que infelizmente me tirou do, né, desse jogo final, mas você falava aí, ressaltava a importância que o Guarani teve aí na competição, porque conseguiu uma vaga para a quarta divisão do Campeonato Brasileiro, lembrando que nós temos um cearense que foi campeão da mesma, né, o Guarani de Sobral. Quem sabe se o Guarani não chega também ao título da quarta divisão? Sem dúvida, acho que, como você falou, eu joguei pelo Ceará, mas a gente sabia que era muito difícil jogar aqui, né? Muito complicado, o adversário tem muita qualidade, a gente não pode tirar isso, muito mérito pro Ceará. O Ceará tem uma equipe muito forte, muito boa, jogadores técnicos, né? Se você sair para cima, você pega um dois toda hora e acaba saindo atrás do resultado, é muito difícil. E o Guarani com suas limitações, né? Com seus problemas, a gente tivemos muito problema durante a competição, sem campo para treinar, e a diretoria brigando todo o tempo, treinar em campo só side, que não é o ideal, né? Nós treinamos muito em campo só side e foi, saía para treinar em campo grande e na hora não dava certo, saía para treinar na academia, treinar em outro lugar, então essa equipe sempre nunca reclamou de nada. Nós chegamos com o mérito aqui, com o trabalho, mas sabemos que foi muita dificuldade, mas não podemos tirar o mérito nenhum do Ceará e também do Guarani.